Mostrando todos os meus videotoys caseiros. Esse tem um caseiro. Este paper de squish de maçã. Essas minhoquinhas malucas. Esse squish de emoji. Esse paper squish de pokebola. Esse paper squish gigante de mão. Paper squish do Na United. Paper squish de recusar. Simple Dimple caseiro. E por último, SMR. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal e dá o seu like.